Doutora Selma, a Gisele chegou. Obrigada, Adriana. Deixa ela na minha sala esperando, que eu não demoro, tá? Sim, senhora. Mas olha, podem acreditar. Em nenhum momento eu senti medo. Medo? Assim de gritar, de sair correndo? Não. Não mesmo. Fiquei assustada, claro. Mas fiquei mais admirada, sabe? De ver aquilo tudo que estava acontecendo. Não era pra te amedrontar? Não, Selma, não. Era pra me avisar. E o que é que você fez? Eu intuitivamente afastei a Clara lá de casa. Pelo menos até eu me sentir mais segura. Eu não queria que ela chegasse com aquelas coisas todas acontecendo lá em casa. Eu penso que foi um aviso. Uma maneira de me dizer que a Clara corre algum perigo. Mas ao mesmo tempo, não sei. Não tenho certeza absoluta disso, de nada. Olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu adoraria ver isso aí. Deus me livre. Selma, eu te garanto, Selma, você não ia ficar com medo. Coisa do bem, Selma, não é do mal. É a Nanda. Eu tenho certeza que é a Nanda. É uma mãe tentando proteger a filha de algum perigo ou de alguém que represente perigo para ela. Tony, está muito ocupada? Como sempre, mas pode falar. O procurador, o Dr. Juarez, ele queria dar uma palavrinha com você. Ele tá aí? Uhum. Claro. Claro, manda ele entrar. Juarez. Ah, que bom que você veio. Senta, fica à vontade. E aí, minha amiga? Que barra. Pois é. Que barra, Juarez. A minha vida desabou de um dia pro outro. Assim, sem mais nem menos. Mas o que é que você veio fazer aqui, depois de tudo isso, em pleno recesso de fim de ano? Eu saí daqui num dia normal, comum de trabalho. E deixei várias coisas pendentes para resolver no dia seguinte. E aí aconteceu aquilo com meu filho. Com ele. Com isto. Eu tinha que voltar hoje aqui. Para resolver as coisas urgentes. Mas eu não vou demorar. É só colocar tudo nos eixos. É só isso. E o Luciano? Como ele está? Bem. Na medida do possível. Ele é um menino muito generoso com a vida. Ele vai saber lidar com tudo isso, eu tenho certeza disso. Um absurdo, Teresa. Muitos anos que não acontecia um caso como esse aqui na procuradoria. Quer dizer, um caso que se concretizasse depois de ameaças. Eu também estava achando tudo isso muito estranho. Enquanto o Luciano estava lá preso, no cativeiro, eu não conseguia entender o que os sequestradores queriam de nós. Eu não conseguia entender isso, Juarez. Me afastar do cargo, me tirar do meu cargo, isso é infundado. Não tem o menor sentido. Porque eles sabem que imediatamente vem um outro procurador e assume todos os meus processos. Me pressionar para eu abandonar o inquérito deles e não denunciá-los, isso eu sempre achei muito estranho. Porque você sabe que eles sabem como essas coisas funcionam. Eles sabem que as coisas não são tão simples assim. Que o caso passa por, assim, por várias instâncias. Eles sabem disso. Fazendo o que eles fizeram, o sujeito incorre em outro crime. O de sequestro. Que se junta aos outros que ele tem que responder. Mas aí é que está, Juarez. É esse o problema. Era pra ser uma coisa menor. Era pra ser uma coisa pequena. Mas com o envolvimento do Nestor no caso, eles tiveram tudo facilitado. O Nestor, o meu marido, o meu próprio marido, o meu marido, ele ficou tentando o tempo todo fazer a minha cabeça, me convencer, pra eu escamotear o caso deles logo, de uma vez, rápido, pra ter o Luciano de volta. O Nestor, ele questionava o meu trabalho o tempo todo. Mas pelo depoimento dos sequestradores, eles queriam pegar o Luciano só pra me dar um susto. E pronto.
Mas só que eles foram além. Eles começaram a querer mais. Eles chegaram a pedir dinheiro pro Nestor. Imagina, pro Nestor. E o Nestor, ele mesmo, acabou caindo nas garras desses sujeitos.